somos a dupla Jussara e a Laura e hoje vamos gravar uma música para vocês, autoral. O nome dela é Não Manda em Mim. É isso aí, pessoal. E fique ligadinho que essa música você pode ouvir no Spotify, no Deezer, nas principais plataformas digitais. E também lembrando que a participação de vocês é muito importante aqui no canal e nas nossas redes sociais. É isso aí. Então já vai deixando o like, compartilha o vídeo, deixe seu comentário e segue a gente aí no Instagram, no Facebook e, lógico, se inscreva no nosso canal. E aí, vamos lá? Eu não tô afim de me explicar, você não manda em mim, então sai pra lá. Esse seu jeito chato já passou no prazo, você tá errado, escuta o que eu vou te falar. Me diz o que mudou, em que tempo parou, nosso amor acabou. Porque você não evitou, diz que vai resolver. Você é assim, você não manda em mim. Minha roupa é assim, casa amiga você. Minha dança é assim, você não manda. Não manda, não manda, não manda. Você não manda em mim. Não manda, não manda, não manda. Você não manda em mim. Eu não tô afim de me explicar. Você não manda em mim, então sai pra lá. Não manda, não manda, não manda.